Sejam muito bem-vindos a mais um Freud Explica. E hoje Freud Explica super quente, né? Vamos falar de sexo, vamos falar do mundo do swing, que ainda é considerado um tabu, né? Vamos entender por quê, vamos entender o que que acontece, como é que é esse mundo, né? E para falar sobre isso, eu tenho um casal, que é a Marina e o Márcio, tá? Eles não estão mostrando a cara. E vocês podem mandar suas perguntas para eles no programa freudexplica@gmail.com. Tá passando aí no GC. Gente, muito obrigada, tá? Por estarem aqui esclarecendo pra gente, né? Esse mundo que as pessoas às vezes acham que é realmente algo, né? As pessoas não sabem exatamente o que que é, né? Tem muita curiosidade e vamos começar vocês contando um pouco como é que foi a descoberta, o encontro de vocês dois, né, do casal, e como é que vocês perceberam que vocês gostavam desse mundo. Bom, começar então. Tá. A gente é casado já há bastante tempo e com uns 5, 6 anos de casamento, e a gente, eu percebia que a gente começou a usar alguns filmes e tudo mais pra gente, até pra dar uma esquentada na noite. E eu comecei a perceber que quando no filme tinha não só um casal, tinha mais gente ali no filme, o negócio pegava mais fogo. Tá. Né? E eu sempre me achei muito safado pra ela e depois eu descobri que ela também achava isso. Então foi um processo, né, que demorou até pra gente ter até uma certa liberdade de conversar a respeito e começar até a fantasiar. É, quer dizer, antes de vocês descobrirem esse mundo, havia pensamentos em relação a outras pessoas, a necessidade de outras pessoas no relacionamento de vocês? Eu não sei se seria uma necessidade, mas a gente já pensava assim, tá, tanto fantasia. Eu quanto ele, mas não falavam pro outro, guardava pra si. Tá. E aí, como é que é esse início, né? De realmente falar, não, a gente, de aceitar e começar no mundo do swing? O início não foi tão simples. Na verdade, nós dois decidimos juntos ir a primeira vez numa casa de swing. Tá. Nós saímos para comemorar um aniversário de casamento e no meio do caminho ele falou: onde você quer ir? Aí eu disse: não sei, tô pensando num lugar. E aí ele falou assim: ah, eu também tô pensando num lugar. Falei: será que é o mesmo? Ah, deve ser. Então a gente fala que os dois decidiram juntos mesmo. Tá. Né? Levou algum tempo, Marina, te pergunto, você como mulher, né? Geralmente, às vezes, as mulheres têm um pouco mais de dificuldade para se soltar. Levou algum tempo para você realmente assumir aquilo? Quer dizer, no começo teve aquela curiosidade, você foi olhando, observando. Como é que foi emocionalmente para você Foi o muito processo? difícil, porque tanto eu como ele temos uma base religiosa. Ah, tá. Nossas famílias são religiosas, né? Então já entra aí o preconceito do, exato. né? Toda a questão de culpa, de pecado. Então foi muito difícil para trabalhar isso dentro de nós. Tanto que nós levamos 3 anos para começar a entrar mesmo de cabeça nesse meio. Isso os dois, Os então. dois. Quer dizer, tiveram que desconstruir essa imagem, Exatamente. né? É aquela Algo coisa. pecaminoso É. para poder assumir. A gente foi a primeira vez, aí saiu de lá, falou: não fizemos nada, só fomos conhecer os lugares e tudo mais da casa. Aí a gente saiu de lá com aquele pensamento: meu Deus, o que é isso? Que lugar é esse? Nossa, nunca mais volto aqui. Ah, é? É, Primeira impressão a foi primeira impressão. essa. Deu uma semana, que Uma vontade de ir semana lá de não, no novo. dia seguinte. Ela foi mais rapidinha.
No dia seguinte, deu aquele fogo, deu aquela vontade já de voltar. Tá. De voltar e começar já, não só olhar, começar pelo menos a participar um pouquinho aqui, um pouquinho ali das coisas. Gente, existe um pouco, isso que vocês estão falando, existe um pouco vício, quer dizer, de precisar ir, existe? Vocês acham que há pessoas, pelo menos, que podem criar esse vício de precisar ter um relacionamento assim? Acho que pode, mas assim, eu acho que a grande maioria vai pelo sentido da liberdade. É um lugar onde você se sente tão à vontade. Uhum. Se você vai numa balada normal, se de repente se eu der uma olhada numa mulher bonita que passou do lado, eu posso apanhar. Assim. De repente. Uhum. Não, às vezes, uma vez nós estávamos numa balada normal e a gente não podia se beijar, porque vinha um segurança reclamar. Uhum. Ah, mas então, é a minha mulher. Ela não pode. Então tem esse lado de liberdade. Então você se sente muito, muito à vontade. E quando você faz um ciclo de amizade também nesse meio, é muito bacana. Ah, vocês acabam então conhecendo sim, já as pessoas sim. que frequentam. Existem as festas também, eu vi no blog de vocês, né? Como é que são essas festas? São casas de pessoas que participam e aí o grupo que já está dentro vai também? Tem vários são tipos. São fechadas, né? São festas fechadas. Tá. Né? Mas tem vários tipos de festas, né? Tem a festa que a gente fala que é você juntar 4, 5 casais na casa de um amigo. Tá. Tem festa grande, onde o pessoal reserva uma suíte grande de motel ou uma casa e faz uma festa para 60, 100 casais, uma festa uhum. muito grande. Então tem vários tipos de... Gente, o esquema do swing sempre é, por exemplo, vocês como casal, a troca com outro casal. Para aí ou pode ter, existe ainda outras possibilidades? Como é que é? Swing mesmo é troca de casais. Exatamente. Que é o que o nosso blog coloca. Sim. Né? E é a nossa preferência também. Uhum. Mas dentro desse meio, por ser liberal, entram várias modalidades. Tá. Como o ménage masculino, o ménage feminino, uhum. bifeminino, bimasculino, grupal, gangbang e tudo uhum. que você imaginar. Tá, então os fetiches vão entrando aí. Todos. Ok, vamos só ver se tem alguma pergunta aqui. Deixa eu só perguntar uma coisa antes pra vocês. Existem regras, né? Nessas existem. Casas, quer dizer... Existem. Como é que é, por exemplo, Márcio, você vê uma mulher, né? Tem um casal, você se interessa por uma mulher, mas ela não se interessa pelo homem. A regra, ela que dá o ok? Como é que funciona? A regra básica no swing, para que tudo aconteça de uma forma... que flua de uma forma legal, é que a mulher é que manda. Tá. Então é sempre assim. Então, por exemplo, se a gente que encontra. Bom, né, Marina? Se a gente encontra um outro casal, por exemplo, eu acho a menina interessante e tudo mais, eu já conheço o gosto dela, já falo assim, ah, o cara também parece que é bacana, acho que você vai gostar. Ela olha e fala assim, ah, não, não gostei. Uhum. Né? Apesar que se acontecer o contrário, se eu também falar assim, não, não gostei, também não acontece. Ela vai respeitar também. Mas quando a gente fala também que a mulher é que tem essa liberdade. Normalmente quem aborda outro casal é a mulher. Então, okay. Mas isso não necessariamente é uma regra. É uma... O que a gente percebe é o acordo entre o próprio casal. Ok. Então cada casal vai decidir entre si como funciona, né? Poxa vida, de repente o homem é menos tímido do que a mulher. Uhum. Então ele pode fazer essa aproximação, tá, né? Okay. Com os outros casais. Não indo diretamente na esposa mulher. Que ele deseja, ele vai conversar com o marido. Quando é o homem que aborda, né? Ele fala regra, com o marido, ele vai e aborda o homem. Tá. Não é visto com bons olhos assim um casal que chega e um homem ou um single, alguém vem e aborda direto a mulher. Ok. Se é a mulher que vem, ela tem a liberdade de abordar tanto o homem quanto a mulher, mas normalmente ela aborda a mulher. Então sempre existe esse respeito de, existe. De né, negociar ali... Existe muito respeito. Tem, tá. tem muita gente que escreve no blog, que comenta, né, que foram conhecer alguma casa de swing e acabaram gostando, porque assim,
se sentindo até mais respeitados do que numa balada normal. Ok. Então tem todo esse respeito, uhum. não é? Tem gente que acha que é aquela bagunça, né? Aquela Sim. coisa ninguém de ninguém, uhum. não tem regra nenhuma, vale tudo. Não, não é isso. Uma curiosidade, vocês já ficaram com ciúme de ver ou você vendo ele com uma mulher ou o Márcio vendo a Marina com um homem? Nunca rolou aquela sensação de ciúme? Não. Nunca, nunca? Eu nunca tive ciúme. Eu sempre fui muito ciumento. Ah, é? É. Como é que você lida com isso, Márcio? Eu acho que a questão do swing foi um tratamento de choque. Uhum. Então, assim, mas o meu ciúme sempre foi muito no sentido, assim, de ser enganado. Então, por exemplo, de ela, de repente, estar fazendo algo escondido, entendeu? Isso eu nunca sempre tive muito receio, nunca gostei desse tipo de coisa. Isso que você está falando é interessante, porque, na verdade, o ser enganado é aquilo que não está dito pelo casal, que não foi dito e tido como combinado, exatamente. Que sai do contrato, né, estipulado. Então, eu tinha esses ciúmes, entendeu? Tá. E quando a gente entrou no meio, eu vi que é o seguinte, vamos participar juntos, eu sei o que está acontecendo. Uhum. Eu tô ali participando, nada acontece que eu não, sem a minha, digamos, aprovação, né? Assim, sem que eu não fique sabendo. No começo, então, isso foi... bem no começo, enrolava um pouco de ciúmes, de ver ela com outra ali, não, ou não? Não, tanto é que a primeira troca demorou. Tá. Então a gente começou no meio, a gente ia, participava das brincadeiras, uhum. eu com a menina, o rapaz com ela, mas sem penetração. Tá. Então, quando foi um processo meio natural, quando a gente se sentiu bem e com a liberdade de passar para esse próximo passo, esse nível, a gente estava com um casal, um olhou para o outro e falou, e aí? Aí eu falei, não, tô legal, falou, eu também. Aí fluiu normalmente, aí aconteceu. Você acha, Marina, que rolaria um ciúme, por exemplo, no caso, se o Márcio, de repente, se apaixonasse por outra mulher? A mulher Isso. tem muito essa questão, né? A gente sente A gente melhor. Tem esse medo que o homem se apaixone por outra, né? Isso é uma coisa... Eu não sei te dizer, Tati, porque eu realmente não... tive ciúmes, nunca tive, não é da minha natureza. Olha, que bom, né? Eu sou uma pessoa muito com raras prática, exceções ali. Tá. Né? Por exemplo, se eu sei, se ele quer ficar comigo, ele vai ficar. Eu não vou Sim. implorar, eu não vou claro. Sujeitar, né? Então, se ele quer, ele fica. Se ele não quer, ele pode ir. Uhum. E você sempre foi assim sempre com outros assim. Namorados também? Sempre. Vocês estão juntos há quanto tempo? 15 anos. 15 anos já, que bacana. Deixa eu perguntar, gente. Claro, acontece a infidelidade, né? Quer dizer, mesmo casais que tenham essa prática de vocês, né? De troca de casais, pode acontecer, né? Pode, uma infidelidade. Pode. O ser humano é o ser humano, né? Pode. Porque ser. O swing é uma brincadeira de adultos, é uma uhum. diversão. Isso não quer dizer que não vai haver uma traição, não vai haver um apaixonamento Sim. entre outras pessoas, né? Uhum. É diferente. A gente costuma dizer que o swing, ele potencializa a relação. Se a relação não tá legal, não adianta o casal querer entrar no swing achando que vai ser a solução do problema. Pelo contrário. Ah, porque pode acontecer isso, né? Sim, pode. Tem gente que acha que o swing... Sim. Ah, nosso casamento tá tão assim, tão xoxo, vamos pro swing que a coisa vai ficar... A gente vai ficar legal. Não a gente é tá passando uma crise e tudo vai ser resolvido ali, Muito né? Muito pelo contrário. Entendeu? Tem que se resolver primeiro em casa, para depois querer dividir você com outras pessoas. Afinal, são relacionamentos, né? Se um relacionamento entre dois já está complicado, imagina colocar um terceiro. Exato, você só vai piorar. Só vai piorar. Né? Com então, certeza. Então, tem muita gente que acha isso. Acho que swing é solução para problemas de casamento. Não é. Uhum. Se o casamento está com problemas, você vai para o swing... É a destruição, vai, né? Aí geralmente. Acaba de vez. Então, o casal tem que estar resolvido. Se o casal está bem resolvido, se é não tem, já tem uma certa cumplicidade entre o casal, o swing vai potencializar isso. Você sente, Márcio, que você ama mais, quer dizer, por ela ter essa
aceitação, você também, Marina? O amor fica mais sólido no caso de vocês? Eu não sei te dizer se o amor fica mais sólido, porque o amor envolve muita coisa, né? Me fala da sua visão, o que, que é o amor? Amor. Pergunta difícil, né? O amor, ele entende a pessoa, na minha visão. Okay. Entende como a pessoa funciona, o que ela faz, o que ela deixa de fazer, os defeitos, os acertos, e aceita isso. Okay. Pode até não concordar, mas aceita isso. Acho que isso é amor. Então, independente da prática do swing, nós nos amamos, né? Tanto que nós passamos por muitos problemas antes de entrar nesse meio liberal. Tá. E continuamos juntos. Tá. Então, no caso de vocês, não foi, quer dizer, ir pro swing para a resolução dos problemas. Não. Foi algo... Né? Foi algo que, assim, eu gostava, gosto de sexo, ela também, entendeu? Foi uma forma de estar, colocando um pouco dessa nossa fantasia para fora, entendeu? Podendo estar realizado junto. Entre vocês ali, na casa de vocês, ok, quer dizer, okay, é bom, satisfatório, tá? Muitas vezes nós vamos às baladas e não trocamos, preferimos ficar só entre nós. Tá. Mesmo na balada swing, mesmo às vezes em festa swing, okay. A gente chega lá e tudo mais, eu até falo para ela, meu, não tem jeito, hoje eu quero é você, entendeu? Ninguém que tá aqui me... Te interessou, é. Tá. Existe nessas situações de festas ou casas a pessoa voyeur que vai só para ver, né? Tem, existe tem esse fetiche, né? E tem o exibicionismo também. É, né? Porque um não funciona sem o outro. Sem o outro, exatamente. Então eu imagino que tenha muita gente que deva ir e não participar, mas... Não. É só... Ter a curiosidade de tá vendo, né? Tem sim. Bastante. Bacana, gente. Deixa eu ver aqui. Aqui é da Carolina. Bom dia, Carol. Realmente hoje o programa supera qualquer expectativa. Assunto muito interessante, pois mostra um outro lado da não traição. Há diversas formas de contratos e qualquer uma tem que ser respeitada. O que dentro desse contrato, entre os casais swingueiros, pode ser considerado traição? Qualquer coisa que fuja do contrato deles. Por exemplo, conhecemos casais que acordaram entre si não beijar na boca. Então, quando durante uma relação swinger um parceiro vê o outro beijando na boca, nossa, a casa cai. A gente fala, já dá um DR. Tá. Como é que é pra vocês essa questão do beijo na boca? Muitas pessoas colocam o beijo na boca como uma coisa mais íntima. Quer dizer, se eu amo outro, né? E eu não vou beijar outra pessoa na boca. Como é que é pra vocês? Pra nós, nós não acordamos muitos detalhes. O que a gente acordou entre nós é que... Nós vamos fazer o que tem vontade. Okay. Se na hora der vontade de beijar, a gente beija. Tá. Okay. Quer dizer, respeitando os limites, né? A gente tá sempre muito um ligado assim no outro, mesmo durante... A gente não é um tipo de casal swing que gosta de fazer o sexo ali, a atividade, separadamente. A gente gosta sempre de estar junto, porque... A gente tem muito prazer em estar vendo o outro ali participando, estar participando junto, até se tocar durante né, o ato com outro casal, por exemplo. Okay. Então a gente é muito ligado um no outro. Então se algo não está legal para ela, eu já sei pelo olhar dela que não está legal, aí a gente já vai parando, entendeu? A gente dá um desculpa, dá uma pausa e para com a coisa, okay. Digamos assim. E questão do respeito, isso, né? Em relação ao outro. Gente, eu vi no blog de vocês, eu estava até comentando antes da gente entrar aqui, vocês têm a coisa do personal, é o Liberty Personal, coaching, Liberty né? Coaching. Liberty Coaching, isso. Aliás. Como é que é isso? Quer dizer, seria
instruir para os novos casais a prática do swing. Porque a maioria das pessoas que leem o nosso blog são casais interessados em começar a prática. Então, eles não sabem onde ir, como ir, o que fazer, o que dizer. E muitas vezes a gente não consegue ajudar simplesmente por e-mail ou por respondendo os comentários, porque precisam de conhecimento mais específico da própria pessoa, dos gostos dela, como ela funciona. E então eu vi ali, tem nisso, tudo, roupa, né? Tem até um blog, um post que eu coloquei dando uma dica para as mulheres e para os homens que estão indo a primeira vez numa casa de swing, que tipo de roupa usar. Porque quando a gente vai, gente que frequenta muito, a gente entra na casa, a gente sabe quem é novato ali e quem não é. Ah, é? Pelo estilo da pessoa? Pelo estilo da pessoa, estilo da roupa. Como é que é, gente? Eu com uma saia compridona, assim, numa casa assim, não rola. De jeito nenhum. Tem que ser uma roupa sexy pra estar num swing, não, quer dizer... Eu até coloquei no post, não precisa ser uma roupa de garota de programa, mas uma roupa sensual, uma roupa que você iria numa balada, uma roupa que você... Mulher pensando nela, uma roupa que ela usaria para conquistar alguém, para sair, para conquistar, para ser vista, ser notada. Porque tem esse jogo de sedução, eu imagino, claro, né? Então tem que ter todo esse... Você vai conquistar alguém. E como é que tá esse coaching? Aí vocês estão começando, né? Começamos, você falou, ainda tá agora. Bem no começo. Começamos agora, então a divulgação tá indo bem devagar. Como não é a nossa profissão, nós não vivemos disso, nós também não fazemos questão de ficar divulgando muito, porque a gente não teria condição de atender toda a demanda. Gente, no próximo bloco a gente vai ler as perguntas de vocês aqui, mas deixa eu perguntar mais uma coisinha. Existe muita prostituição? Quer dizer, meninas que se infiltram nessas casas para... Tem duas questões aí. Primeiro, a própria garota tem interesse em ganhar o seu dinheiro lá dentro. E segundo, a entrada para o homem sozinho é muito mais cara do que para um casal. Costuma ser mais caro, mais do que o dobro do valor. Ah, então ele leva. A prostituta para poder entrar. Tem casa de swing que na calçada ficam garotas de programa ali esperando alguém chegar para contratá-la para entrar na... A mulher sozinha não entra. Entra. Entra também? Entra. É? Isso. Mas ela entra, inclusive, com preço mais em conta, bem mais em conta. Tá. Né? Porque é interessante que se tenham mais mulheres dentro da casa do que homens. Bacana, gente. Eu vou entrar no intervalinho e a gente já volta.